Rádio Petroleira. Programação feita para você. Rádio Petroleira. Petroleira. A voz do Sindipetro RJ. Rádio Petroleira. Programa Setor Privado Mobilizado. Você deve rezar pelo bem do patrão. Esquecer que está desempregado. Você merece. Você merece. Olá, internautas, navegantes, companheiros, camaradas da Rádio Petroleira, questão de soberania. Estamos ao vivo, em tempo real, com mais um programa Setor Privado Mobilizado. Aqui na Rádio Petroleira, programa que é de responsabilidade da Secretaria do Setor das Empresas Privadas do Sindipetro RJ, cujo coordenador é nosso amigo e irmão, professor Ivan Luiz, o homem que sabe o que diz. Valeu, Cadar! É, rapaz, isso aí eu não esqueço nunca, nosso grito de guerra. Nós hoje estamos realizando aqui hoje nosso programa número 142. Em 10 de fevereiro de 2015. Esse é o nosso quinto programa do ano. E o nosso editorial hoje vai tratar dos trabalhadores do Comperj, que paralisaram a ponte Rio-Niterói por mais de 2 horas. A nossa pauta de hoje, que é o nosso ponto importante, fundamental, nós temos uma entrevista aqui com a doutora Salete. Eu vou até ser um pouquinho presunçoso dizer que é a melhor advogada desse sindicato. Eu adoro ela, ela é maravilhosa, entendeu? E é a pessoa que a gente admira muito. Ela trata da Previdência. Vai fazer aqui um comentário sobre algumas covardias que estão fazendo com o nosso ativo e aposentados e pensionistas. Como destaque hoje, companheiro DJ, nós temos um destaque hoje fabuloso, que é o aniversariante do dia, que está completando hoje 84 anos, e o programa de hoje é dedicado a esse monumento da música popular brasileira, que nem tão popular assim, porque ele já se atreveu a fazer aí umas interpretações fabulosas. Estamos falando aqui do nosso querido Calbi Peixoto. Parabéns, Calbi, porque você merece. E, né, é verdade? Palma, né, doutora Salete? Bacana, bacana, grande Calbi. E nós temos também hoje, no dia 6, nós fizemos a nossa assembleia com a Repsol Sinopec, lá em Botafogo, onde aprovaram um acordo coletivo de trabalho. Vamos tentar também, se der tempo, fazer um comentário, né? Também hoje também tem um outro grande artista que mais tarde vamos revelar. Mas então, agora, voltando aqui para a nossa pauta de hoje, né? Nossa pauta de hoje é a entrevista com a doutora Salete. Mas, doutora Salete, eu vou pedir só um minutinho para a senhora e para o nosso grande diretor também, que está aqui presente, diretor Celso Cafu, né? Pedir só um minutinho antes de fazer a nosso programa, que é previsto, comentar sobre esse protesto que interditou a ponte Rio-Niterói por mais de 2 horas e meia. Inclusive, eles caminharam do vão central da ponte Rio-Niterói até o Edize, que é o edifício sede aqui da Petrobras. Eles estão cobrando simplesmente, nós temos aqui hoje uma representante aqui do jurídico, eles estão cobrando simplesmente que se obedeça a lei. Não estão inventando nada, né? É descabível ficar serem demitidos e não receberem nada, porque a empresa teve os seus bens, suas contas bloqueadas lá no Rio Grande do Sul, e aí os trabalhadores vão pagar o pato. Olha só, que bloqueasse os bens da empresa, tudo bem, bloqueou para outras atividades, e não penalizar o trabalhador que vem cumprindo com as suas obrigações. Daqui a pouco nós retornaremos a esse comentário e vamos passar a palavra então para o nosso diretor Antônio dos Reis Furtado, né, que fez questão e nós apoiamos, né, de trazer a doutora Salete aqui. Furtado, contigo.
Boa noite, companheiras e companheiros. Boa noite, nosso grande companheiro Bernardo, que está nos escutando. Grande Bernardo. E dizer que amanhã nós estaremos, como é habitual e permanente, na refinaria fazendo aquelas nossas cobranças. Evidentemente, até em função disso que o companheiro Ivan falou, hoje nós tivemos um ato em frente à Petrobras, onde alguns companheiros do Comperj, do Salete, estão lá acampados. E está num impasse lá em função de que eles estão desde novembro, segundo informações lá dos companheiros, sem receber. Alguns companheiros, a empresa já foi até destituída, se for o caso, e não pagou os direitos dos trabalhadores. Então, esse ato que aí o companheiro Ivan falou é para complementar essa presença desses companheiros que estão lá na Papel, e a gente está dando todo esse apoio aí que eles merecem. Agora, uma coisa, viu, Salete, e aqui não é só pessoal, mas é da nossa secretaria, né, que fez esse convite a você, não só, né, que nesse lance de você fazer os comentários, nós pontuamos algumas referências aqui, com referência à tábua de mortalidade, provavelmente você poderia fazer uma coisa muito rápida, mas o grande motivador, viu, companheiro Ivan, da nossa secretaria ter feito esse convite à Salete é em função dessas medidas provisórias extremamente contra o trabalhador. E a gente fala aqui, né, que são medidas tomadas pelo governo que se diz do trabalhador, né? É lamentável isso aí, mas a gente não vai entrar nesse mérito. O mérito que a gente quer que você faça, esclarecimento, é com referência às medidas que provavelmente, segundo informações, algumas já vai começar a funcionar a partir do dia 28. Salete. Pedir só uma pausazinha, doutora, e pedir para o nosso companheiro Celso Cafu fazer também as suas saudações. Muito obrigado, professor Ivan. Boa tarde a todos, e vir aqui para aprender também com a doutora Salete essas informações que a gente precisa se mobilizar para reivindicar os nossos direitos, e existem algumas ameaças nesse campo aí. Muito obrigado. Bom, gente, boa noite. É um prazer imenso estar aqui com vocês mais uma vez, né? Eu agradeço aí o convite. Antes, eu gostaria até de falar que a gente estava até comentando antes do programa, essas duas medidas provisórias publicadas no dia 30 de dezembro, elas são muito abrangentes. E o nosso corpo jurídico, nós estamos começando, ou seja, estamos estudando, verificando, debatendo, para ver realmente a extensão, né, dos danos trazidos aos trabalhadores. Mas eu prestei atenção, no começo, o diretor Ivan falando sobre essa mobilização dos trabalhadores do Comperj, e me reporta a medida provisória 665, né? Porque vocês sabem que foi mexido com relação ao auxílio-desemprego o período, não é verdade? Então, muitos aí já vão ter ali trabalhadores que provavelmente, né, vão ter o seu direito negado do auxílio-desemprego, tendo em vista a medida provisória. Bem, que foi publicada agora no dia 30, né, de dezembro, provavelmente. Tudo muito bem articulado, né? Muito bem articulado, provavelmente vai passar a vigorar agora no dia 15, a partir do dia 15 de fevereiro, né? E é um problema muito sério, né? Nós temos que estar de olho e tentar ver aí, através do Congresso Nacional, tentar barrar, né? Porque o Congresso Nacional tem um período aí de 60 dias, caso não seja votado, então, se não tiver prorrogação, então não vai ser a lei, né, tanto esperada aí para o Poder Executivo. Então, acho que nós temos que trabalhar na base. E eu gostaria que vocês me informassem, né, até porque o que vocês gostariam de saber, porque a medida provisória 664 e 665, elas mexem com a pensão pós-morte, elas mexem com o auxílio-doença, elas mexem com a aposentadoria por invalidez, elas mexem com o auxílio-desemprego, o abono anual, o auxílio-reclusão, tudo isso ela mexe. Então, vocês vejam bem, é uma coisa muito abrangente, né? Eu acho que o trabalhador, ele tem... Eu sou da área previdenciária, como vocês sabem. Então, eu atendo muitos trabalhadores preocupados com a própria viúva, né? Olha, minha mulher vai morrer, quando ela morrer, quando eu morrer, ela virá aqui conversar com a senhora para saber, né, com relação ao petroleiro de Petrobras, Petros que tem direito que não tem. Então, veja bem, é preocupante, né? Porque atualmente, vocês sabem que... Atualmente não, né? Antes de 30 de, vamos dizer, dezembro, a pessoa falecia, então a viúva ou viúvo,
teria direito a 100% do valor da aposentadoria dele. Hoje, já com essa medida, não. Esse valor caiu para 60%, né? 50%, né? Uma taxa única e mais 10% para cada dependente, né? Então, a viúva sem filhos menores tem direito a 60% e é 10% para cada dependente, no máximo 100%, né? Então, uma coisa assim que é gritante, gente, não havia carência para uma pensão por morte. Porque o trabalhador pode ser admitido hoje e morrer, ninguém sabe, né? Veja bem, não existe carência ainda para o acidente de trabalho, aí não. Mas, sei lá, tá indo, né? Sofreu um infarto, alguma coisa que o vale. Hoje em dia tem carência. São 24 meses para quem tinha uma carência zero. Tem uma coisa assim preocupante. Vamos supor, companheiro, a companheira, se gostaram, casaram, menos de 2 anos, não leva pensão, né? Se tiverem ou companheiro ou casamento, por menos de 2 anos não leva, só se provar algumas determinações da Previdência Social, né? Só se a pessoa vier a morrer por um acidente de trabalho, vier a morrer antes, ou seja, morrer, casei hoje, morreu, mas por uma coisa que ela já tinha. Entendeu? Então, são várias coisas, gente, que nós temos que prestar atenção. Como está aí, como eu disse, passou e ninguém percebe agora, é o fator previdenciário. O fator previdenciário é desde 1999 e ninguém alertou para isso. Está vendo aí? As aposentadorias estão diminuindo, né? Mexe direto, aí vem a tábua de mortalidade do IBGE, né, que mais uma vez aumentou a idade do brasileiro para 74,9 anos, não é isso? Então, o que acontece? Isso aplicando-se no fator previdenciário, a aposentadoria cai. Quanto menos idade, ou seja, vai se exigir mais idade daquele trabalhador, mais anos de trabalho para que ele leve um valor de uma aposentadoria, né, compatível pelo seu trabalho. Então, são medidas, companheiros, que realmente mexem direto mesmo na vida do trabalhador. Agora, Solete, é uma coisa muito complexa aí. Me parece, né, companheiro Ivan, companheiro Celso, me parece que é necessário que a gente faça mais e mais programas com referência a isso. Com, né, certeza. Porque quando você fala, o direito está sendo suprimido, você falou com referência ao fator previdenciário, que foi uma medida que passou e ninguém percebeu. Naquela oportunidade, talvez não houvesse um tão envolvimento como está havendo agora, né? Porque era uma coisa direcionada ao aposentado, né? A pessoa que ia se aposentar, talvez a pessoa talvez nem percebesse isso, né? E agora não. É um direito que está sendo suprimido, né? Quer dizer, quando você fala que a pessoa casa, 2 anos depois, ou 1 ano e alguns meses, vem a falecer, não tem direito. Então, são esses questionamentos que a gente tem que fazer, né? Como é que vai ser direcionado isso aí, até para levar para o próprio trabalhador, para a própria sociedade, a postura sindical e a postura do próprio trabalhador em função disso aí. Com certeza. Até porque, quando ele começar a perceber, ele ou ela, né, os dois, evidentemente, trabalhador, já não se tem mais nada a ser questionado, né? Porque já passou pelo Congresso Nacional, né? Consumado. Foi votado. Agora, Salete, eu não sei se você teria condição de responder. Isso é uma medida provisória. Isso ainda vai ao Congresso para ser aprovado, sim, não é isso? Sim, vai ao Congresso. Agora, como é que hoje estava saindo nos jornais que já a partir do dia 28, com referência ao auxílio-desemprego, se não me falha a memória, já vai começar a ser estabelecido. Isso tem validade perante a lei ou isso pode ser recorrido? Não, veja bem, ele vai ter validade, a medida provisória está vigorando, né? Mas só que ela tem que ser votada dentro de um prazo, pelo Congresso, tá? Pelas duas casas do Congresso. Se ela não for votada dentro desse prazo, que pode ser prorrogado, né, isso, ela não tem poder de lei, ou seja, tudo dela cai desde a data da publicação. Por isso, né? É provisória. Isso, ela está valendo provisoriamente até que seja votado ou não. Se não for votado, se for rejeitado, então tudo aquilo, todo aquele efeito que ela causou cai por terra. Agora, se ela virar lei,
Então tudo é ratificado, vamos dizer assim. Nem se discute. Então eu acho que aí teríamos que trabalhar o Congresso Nacional, né, para que realmente, chamando a atenção, até como o senhor falou, da sociedade como um todo, dizer, gente, isso aí realmente massacra o trabalhador, né? Então temos que discutir mesmo. Principalmente, e a gente tem uma visão aqui, já há a situação de que no futuro aí, no futuro não, depois da manhã, que já é o futuro, todas as aposentadorias terão o valor mínimo, né? Salário mínimo, né? Nós já ouvimos. Já tem essa, essa visão. Inclusive agora, nesse aumento que houve do salário mínimo, vários companheiros passaram a receber salário mínimo, em torno de 130 mil aposentados passaram a receber salário mínimo. Então a coisa mais grave, né? E eu gostaria de chamar a atenção também o auxílio-doença hoje, né? O trabalhador fica doente, então, a partir do 16º dia, que a empresa encaminha ele à Previdência Social, não é isso? Era. Hoje em dia, não, né? Era. Então, a partir do 30º dia, então a empresa também está tendo prejuízo, porque ela vai ter que segurar esse trabalhador durante 30 dias, e ele é afastado. No 31º dia em diante, que ele passa para a Previdência Social. Então, uma coisa assim, gente, que tem que se prestar atenção. Hoje, uma pensionista, um pensionista, porque vocês sabem, pela Constituição Federal de 88, tanto homem como mulher, recebe a pensão, né? Se um for primeiro, o outro trabalhou, né? O outro vai ficar com direito à pensão. Só a mulher ou o homem com 44 anos hoje tem pensão vitalícia. Se a mulher ou o homem tiver menos de 44 anos, a pensão não é mais vitalícia. Vai ter um tempo de duração e vai ser cortado. Salete, mas mesmo ele tendo mais de 20 anos de casado? Mesmo tendo mais de 20 anos de casado. E no momento que ele vai mais precisar, é no momento que ele vai perder. Mas veja bem, hoje, vamos supor, eu botei uma idade, a idade limite da medida provisória, e hoje eu tenho 44 anos. Se eu tiver 44 anos e ficar viúva, então a minha pensão vai ser vitalícia. Se eu tiver 43, menos de 44, 43, 3, já não vai ser vitalício. Pois é, então teria direito somente mais 20 anos. Então seria 45 mais 20, depois de 65 anos deixaria de receber. Pois é, à medida que ele vai envelhecendo, vai perdendo. Vai perdendo, com certeza. Absurdo. Com certeza. Com essa idade ele teria direito à pensão durante 15 anos. Entendi. Agora, Salete, isso não seria um benefício alimentação? Que é, segundo a Constituição, proibido você suprimir, isso não estaria dentro Sim, com certeza. É uma parcela alimentar, nós entendemos, tanto que quando nós entramos com alguma revisão a nível de Previdência Social, e quando o juiz concede a revisão requerida, então um cuidado que ele tem é que logo, né, se processe a execução, porque ele entende que é uma parcela alimentar. Então, é uma parcela alimentar. Eu acredito que isso aí está indo de encontro, né, às nossas normas da Constituição Federal, e vai ser alvo, provavelmente, de várias adins, aí, de vários processos, questionando, né, essas medidas provisórias. Mas eu acho, como o Congresso terá que ser analisado, mais uma vez, gente, vamos chamar atenção, né? Né? Vamos lá, vamos brigar, vamos mostrar para eles que realmente não pode passar. Da forma que está, não pode. Agora, Salete, quando você fala que questionar, mas é preciso também que a gente use todos os nossos meios de comunicação, né? Para explicitar isso aí, a FAPERJ já está envolvida, né, companheiro Celso? A FAPERJ já está envolvida, a COBAP já está envolvida nisso aí, porque notamos que são medidas totalmente desfavoráveis ao trabalhador, né? Quanto mais o trabalhador, naquela situação, quanto mais o trabalhador ou a trabalhadora pensionista que vai necessitar, vai levar uma situação de miséria, né? Com certeza. Uma situação de miséria, com certeza. Infelizmente. Agora, é preciso até que tenha-se nesse contexto, então nessa situação, um pouco de mentalidade do próprio trabalhador, né? Que seja envolvido nisso aí. Porque na realidade, o que acontece é aquela situação, se não atingir o meu bolso, neste momento não atingir o meu bolso, não está me atingindo. Mas vai chegar lá na frente, vai atingir. Tanto que
vamos supor, a categoria petroleira é o que nós trabalhamos e representamos. Então, atendi vários petroleiros, eu abri a discussão com relação ao fator previdenciário. E era difícil eles entenderem. Mas hoje, a maioria, muito, né, petroleiros estão se aposentando, então eles chegam lá, ele põe a mão na cabeça e falam, doutora, bem que a senhora falou. Caramba, eu estou sendo, sabe, eu chamo a atenção, eu digo, vamos lá, vamos na tabela, olha só. Olha, eles têm uma perda, às vezes, de 40%, gente. Um homem que trabalhou 35 anos e, às vezes, 36 ou mais. Mas devido à idade, ter 55 ou menos de 55, a perda é desastrosa. Fator previdenciário. Então, realmente, tem que se abrir essa discussão, acho que nas bases, envolver a classe trabalhadora, né, e mesmo para o confronto que vai ter. É, entendeu? Com certeza. A gente precisa, de uma certa forma, a Salete foi até feliz quando fala que a gente precisa ir para o confronto. E é verdade isso aí. Né, companheiro Celso? Sim, sim. É, eu acho que o difícil é realmente chegar essas notícias, ou melhor, o trabalhador absorver essas importantes medidas que vêm aí pela frente e ter o entendimento que se não houver uma manifestação, um confronto, até mesmo idas a Brasília e fazer manifestações, ou seja, convocar a sociedade a participar, porque isso aí é um problema de todos. O trabalhador, ou a criança que está nascendo hoje, já está envolvida, já vai ter que pegar esse problema lá para o futuro. Então, todos devem se mobilizar para tentar derrubar essas medidas. Com certeza. Companheiro Ivan. Eu fico ouvindo essas coisas assim, aí me remete a algumas falações que eu tenho feito no sindicato. Aí se ataca o governo, aí se ataca os parlamentares, tal. E a discussão fica a nível de governo. Só que, se nós dermos uma olhada no mundo, eles fizeram isso na Europa, fizeram isso... Entendeu? Eles fizeram isso em várias partes do mundo. E eles tinham um partido aqui, na oposição, muito competente, né? Que era o PT, na oposição. Então, essas medidas todas custaram muito a chegar ao Brasil. E a presidente vai e fala que nenhum direito do trabalhador pode ser, né? É como dizia o grande ministro, é imexível, né? Os direitos dos trabalhadores são imexíveis, entendeu? Aí vem essas medidas provisórias que teria sido assinado antes da falação do direito. E aí, mais uma vez, eu repito aqui o que o presidente Lula publicou lá no seu Instituto Lula, o vídeo que ele publicou, dizendo o seguinte: o governo é fraco. O povo tem que... Se você tem 20 anos, 18 anos, 16 anos, 18, vá para a rua dizer qual o perfil de governo que você quer. Isso está chegando nas bases, está chegando no povão, está chegando na massa. O governo não faz o que quer. Isso tem que ficar muito claro. Aí, claramente, isso porque isso se torna uma política de Estado. O fator previdenciário que está vindo de fora é uma política de Estado que os senhores do destino, para não falar os patrões do norte, os senhores do destino, eles chegam e estabelecem: olha, eu quero que na América do Sul seja assim, eu quero que na Oceania vai ser assim, na Europa vai ser assim, no Oriente, eles determinam tudo isso, entendeu? Isso não é o governo que quer fazer, porque eu jamais vou acreditar numa mulher que pegou em arma, acreditou na luta armada, né? Que sequestrou embaixador americano, que era uma inimiga do governo americano. Não dá para aceitar que uma pessoa dessa durma tranquilo, né? E faça isso de bom coração, sabendo, tendo consciência, que ela é uma mulher esclarecida, tendo consciência da perversidade que será feita aos trabalhadores brasileiros. Então, mas eu espero que também ela mostre lá para os senhores do destino: ó, eu fiz, ó, tá aqui, ó. Ela fala em dezembro, ela faz esse ato em dezembro, medida provisória. Em janeiro ela fala que nenhum direito do trabalhador pode ser tocado. Então, é aí que a gente vê, né? Porque a política de Estado que o governo tem que encaminhar são essas, pô. É isso que eles querem, tá certo? Então, a doutora Celeste foi muito feliz, falou o seguinte: ó, confronto, não tem outro jeito. Aí o trabalhador vira baderneiro. Aí tem polícia para trabalhador,
tem exército para trabalhador, tem tudo quanto trabalhador, toda a estrutura que para servir ao capital internacional, os interesses nacionais, toda essa estrutura está a serviço deles, está a serviço deles. Então, serviram no leilão de Libra lá, botar a quarta frota lá de plantão, guarda nacional, exército, polícia militar, polícia, botar tudo para meia dúzia de maluco que foi lá lutar contra o leilão de Libra, entendeu? Então, essa estrutura toda, ela está lá para atender aos interesses internacionais. Isso a gente tem que botar na nossa cabecinha, né? E o que eu falo no sindicato, que ainda não entenderam, acho que não entenderam ainda o que eu falo, nós temos que lutar para nós propormos política de Estado. Não é ficar atacando o governo, porque eles atacar o governo é distração. É isso que eles ficam olhando assim, entendeu? Falar, aí, legal, tá bom. Enquanto eles estão atacando o governo, tá excelente, tá bacana, tá tudo certo. Agora, como começar a discutir política de Estado, aí o negócio muda, entendeu? O negócio muda porque os parlamentares que estão com o propósito de trair os brasileiros, por exemplo, vão ser impactados. Peraí, a discussão agora mudou, o nível da discussão mudou, né? Eu não quero tirar o foco da doutora Salete, não. Mas, doutora, a gente vê o seguinte, o fator previdenciário, por exemplo, o ativo achava que era um problema do aposentado. Ele não mas se não é. Ele não se importava, porque ele não vai se aposentar nunca. Ele é jovem, tá certo? Não vai morrer, né? E agora... com essa medida provisória, o ativo não vai morrer, né? O ativo não vai deixar viúva nenhuma, o ativo vai viver mais de 40, você não falou aí, 44 anos. Vai viver mais de 44 anos. Ninguém vai morrer antes de 44 anos, tá certo? Ninguém vai ficar doente dentro dos prazos estabelecidos na medida provisória. Então, isso tudo aí, doutora, é realmente, nós vamos precisar muito que a senhora, que a gente selecione o assunto, né? E nós também fazer o dever de casa, vamos dar uma estudada naquele assunto específico e trazer a senhora aqui e bombardear a senhora de perguntas, tá certo? A ideia, eu acho que... Eu coloco à inteira disposição. Tá? Mais um alerta, né? E se vocês procurarem entender e saber, preocupa, até a Petros, vamos dizer, está envolvida. Por quê? O auxílio-doença agora, o valor diminuiu. Isso. Entendeu? Isso. O valor diminuiu. Pressupõe que, né, o valor da suplementação é o benefício. Então, é uma coisa que está mexendo muito e mexe com várias... Com a estrutura. Com a estrutura toda do trabalhador. Tá bom? É verdade. Agora, Salete, o Ivan teve um posicionamento aqui e me parece, até o próprio Sérgio falou alguma coisa, e na realidade, quando o fator previdenciário foi publicado, nós como trabalhadores da ativa, a gente não tinha esse pensamento. Né? Hoje, a gente percebe o quanto a gente ficou equivocado e errado. Né? É a mesma coisa com referência a essas medidas provisórias. Hoje, o trabalhador ele não percebe isso aí, só vai perceber na hora que ele necessitar. Agora, a pergunta, Salete, é a seguinte. Com referência a essas medidas, tem alguma incidência para o trabalhador na aposentadoria? Olha só, tem com relação à tábua de mortalidade, né? Que todo ano tem, porque eles mexem, né, na expectativa de vida, logo há uma diminuição sempre na aposentadoria do trabalhador. Ele pressupõe que ele teria que ficar mais tempo trabalhando para adquirir um valor correspondente. Então, realmente, mexe direto. Com certeza, mexe. Então, nós temos aí com um futuro próximo muito... Bem negro, né? Bem negativo, porque o Congresso ele não tem um comprometimento, né? Porque o voto, para mim, eu não me canso de dizer, o voto virou carta de corso, né? Você lembra dos corsários e piratas? Então o voto virou carta de corso, quer dizer, o voto legitima a roubalheira, o voto, quem é parlamentar pode roubar, quem é parlamentar pode matar, sabe, o outro não. Então, por que a previdência não é única, né? Tinha que ser a mesma previdência para o trabalhador comum, tinha que ser a dos juízes, dos deputados, dos senadores, tinha que ser a mesma, pô, por que não é? É isso que eu falo, nosso sindicato tinha que levantar essas questões, entendeu?
é uma previdência única, um sistema único de saúde e de previdência. Nós temos que propor isso aí, uma discussão maior, entendeu? Porque aí a coisa muda, né? Quando atingir os senhores do destino, aí a coisa muda. O negócio é que nós estamos em cima da hora, né, Didi? Então, Antônio Adolfo não vai dar, Calbi também já era. Não tem jeito, não. Doutora, nós temos muito a que agradecer aí a sua presença, né? E eu que agradeço. Citar que dia 10 hoje também, dentro do Calbi, faz aniversário o Antônio Adolfo, que foi bacana. E hoje aqui fizemos uma assembleia com a WWT Brasil, onde foi também aprovado o acordo coletivo de 2015 com eles, tá certo? Temos muita coisa aí para conversarmos, mas ficará para uma próxima oportunidade. Boa noite a todos aí. Já me despeço aqui agora, tá bom? É isso aí, Salete. A gente te agradece aí. Vamos até fazer um trabalho de casa melhor, né, companheiro Ivan? Verdade. E passar para você participar outras vezes aqui. Queremos agradecer a sua presença, a presença do companheiro Celso. Saudação, Júbilo. Boa noite. Boa noite a todos. Então assim, estamos chegando ao final de mais um programa Setor Privado Mobilizado aqui na Rádio Petroleira, questão de soberania. Sonato Candal com apoio técnico do Castelinho DJ. Estaremos de volta na próxima terça-feira a partir das 19h30. Aqui música, informação e prestação de serviços. Muito obrigado pela sua audiência e até o próximo programa. Até lá. Rádio Petroleira, a voz do Sindipetro RJ. Apresentou programa Setor Privado Mobilizado. Você deve rezar pelo bem do patrão, esquecer que está desempregado. Você